Queridos, vamos abrir as vossas Bíblias. No livro de Mateus, é um texto bem conhecido. E eu meditei hoje, no período da tarde, Deus falou muito comigo nesse texto, amém? Mateus capítulo 15, do verso 21 ao 28. Aleluias. Glória a Deus. Amém, irmãos. Amém. Deus. E partindo Jesus dali, foi para as partes de Tiro e de Sidom. E eis com a mulher Cananéia, que saíra daquelas cercanias, clamou dizendo: Senhor, filho de Davi, tende misericórdia de mim. Que minha filha está miseravelmente endemoniada. Mas ele não lhe respondeu palavra. E os seus discípulos, chegando a ele, rogaram-lhe dizendo: Despede, que vem gritando atrás de nós. E ele respondendo, disse, Eu não fui enviado, senão, as ovelhas perdidas da casa de Israel. Então chegou ela e o adorou, dizendo: Senhor, socorre-me. Ele, porém, respondendo, disse: Não é bom pegar no pão dos filhos e deitá-lo aos cachorrinhos. E ela disse, Sim, Senhor, mas também os cachorrinhos comem das migalhas que caem da mesa dos seus senhores. Então respondeu Jesus e disse-lhes: Ó oh, mulher, grande é a tua fé, seja isso feito para contigo como tu desejas. E desde aquela hora a sua filha ficou sã. Amém? Senta dando glória, igreja. Glória. Aleluias. Glória. Aleluias. Amados, a Bíblia não relata a identidade daquela mulher. Mas o texto diz que aquela mulher tinha, tinha uma grande necessidade. E quantas pessoas aqui têm necessidades? Quantas pessoas? Mas o Senhor é aquele que nos trata com individualidade. E por mais que seja distintos os nossos sonhos, os nossos planos, as nossas convicções, aos pés de Jesus, escuta bem o que eu estou dizendo, igreja. Aos pés de Jesus, aquele que busca, encontra. Agora estamos diante de uma mulher... Que tinha uma grande necessidade. A Bíblia vai dizer que essa mulher tinha uma filha endemoniada. E o que quer dizer ninhada? Eu até separei aqui esse pedacinho. Endemoniada. Ninhada quer dizer o quê? Que aquela menina tinha um ninho de demônios. Aquela menina tinha uma morada de, de demônios. E nós estamos falando de alguém que era uma mocinha. A Bíblia não relata que essa menina era uma mulher madura, uma mulher casada. Mas nós estamos falando de uma menina frágil, pequena. E que ela era possuída por demônios. E quando a gente vai olhando e vendo aqui a palavra de Deus percorrendo. A gente vê que essa mulher, era a mulher gentia, a qual ela fazia parte de um povo que não pro pro professava a fé cristã. Eles adoravam outros deuses, né? E não professava a mesma fé que o povo de Israel. E aquela mulher estava passando por uma grande calamidade. E a Bíblia nos mostra que ela precisava de um socorro. Porque a visão aqui, irmãos, não se trata de uma uma visão ótica física, mas a visão aqui nos mostra uma ótica espiritual, né? Essa qual que é real? Essa visão ela é real, né? Até porque os céus e a palavra passarão, mas o espírito é eterno. Por que, irmãos? Porque ele, ele existe antes mesmo da fundação do mundo. Então, nós precisamos entender que isso é uma realidade. E aquela mulher, ela estava sofrendo porque ela não tinha paz no seu lar. E quantas pessoas estão sofrendo nesse exato momento? São diversas circunstâncias. Talvez. Algumas pessoas estejam sofrendo por causa de um filho, por causa de um esposo, por causa de uma esposa, e elas não têm paz no seu lar. E ela estava vivendo aquela calamidade, e só chega a esse entendimento, irmãos, quando nós chegamos ao nosso limite. E aquela mulher, ela estava no limite dela, porque tudo era desfavorável, toda circunstância era desfavorável. Mas ela seguiu o mestre à estrada fora, gritando socorro. Quando ela diz aqui no verso 22, Jesus, filho de Davi, tende misericórdia de mim. Amados, Jesus estava passando ali por, pelas cercanias e era uma oportunidade. Pois no livro de Mateus, Diz assim: Pedi e dar-se-vos-á. Buscai e encontrareis. Diga assim, oportunidade. Porque quando a gente precisa, a gente busca. Porque quando a causa é urgente, a gente busca. Quando a situação é de calamidade, a gente busca. E a Bíblia diz que quem busca Acharás. Aquele que busca, acharás. Talvez, irmãos, você esteja passando aí por, por alguma diversidade. Eu não sei qual é a calamidade, qual é o socorro que você necessita nessa noite. Mas a Bíblia diz que pedir dar-se vos -á. Aquele que busca, ele encontra eu não sei em que circunstância você entrou aqui mas ainda que você esteja ferido clama ainda que você esteja angustiado clama ainda que você esteja abatido clama ainda que você esteja enfermo clama ainda que você esteja no seu limite Clama ao Senhor, porque Ele se faz presente aqui nessa noite. E em Jeremias capítulo 33, verso 3, a palavra diz: o que, irmãos? Clama a mim, respondeste-ei, e anunciaste-eis coisas grandes e ocultas que não sabe. E aquela mulher achou Jesus de Nazaré, porque ela entendeu que ela estava diante de uma oportunidade. Repita comigo, oportunidade. E só vai entender que é uma oportunidade aquele que está diante de uma dificuldade. E ele tem consciência do tempo que está esperando por um milagre. Aí ele vai entender a oportunidade. Está à porta. E aquela, e aquela mulher sabia que ela estava diante de uma oportunidade. Porque no coração dela. Havia um desespero. Mas ela, quando ela ouviu falar de Jesus, ela disse: É minha oportunidade. Eu vou clamar. Eu vou gritar. Porque clamar, irmãos, é gritar. E eu imagino a dor daquela mulher. Porque aquela mulher carregava cicatrizes. Talvez aquela mulher tinha hematomas. Talvez aquela mulher não tinha tantos cabelos, porque ela lidava com uma situação, a filha dela estava endemoniada. E quantas vezes aquela mulher tinha que ali estar ao lado da filha? E quando a palavra de Deus diz que aquela mulher viu Jesus indo para, indo para Tiro e Sidom, ela clamou. Ela clamou. A Bíblia também vai nos relatar que Davi clamou. Quando ele diz lá no Salmo: apressa-te, ó Deus, em me livrar. Porque ele sabia que ele já não tinha mais condição de esperar. E aquela mulher, ela também não tinha mais condição de esperar. Porque ela estava aflita. E tem pessoas aqui nessa noite. Que estão com a alma gritando. E aquela mulher, ela estava com a alma gemendo, gritando, ela não suportava mais, ela estava no limite dela. Porque uma coisa, irmãos, é uma pessoa virar para o seu lado e falar, não, fica tranquilo, tudo é no tempo de Deus. Mas outra coisa, quando a pessoa está passando por uma grande calamidade, uma coisa é a pessoa estar passando por um grande desespero, por uma grande aflição. E por causa daquela dor, aquela mulher, ela clamou ao Senhor Jesus. Talvez nessa noite você esteja aí gemendo na sua alma. Talvez nessa noite é, você esteja sofrendo, gritando, clamando na sua alma. Mas eu quero te dizer nessa noite: o Senhor chegou. Assim como o Senhor chegou para aquela mulher, o Senhor chegou para você também. Porque o Senhor te viu, assim como o Senhor viu aquela mulher, o Senhor também está te vendo. E Ele faz presença naquele, nesse lugar, assim como Ele fez presença naquele lugar. Porque Ele conhece o teu limite, Ele conhece a sua condição. E o que é interessante é que no momento que ela clamou, o Senhor Jesus se calou. Por que, que às vezes o Senhor se cala? Porque nós temos que passar por um processo para que o propósito de Deus se cumpra na nossa vida. E às vezes nós, nós não entendemos. E eu acredito que aquela mulher estava, estava passando por um processo. Porque ali no final, o propósito seria o quê? Se, o, o propósito teria se cumprido. Porque a filha dela foi curada. E talvez nessa noite você esteja passando por esse processo. Mas eu quero te dizer que você terá vitória no final desse processo. E é que interessante que Ela dizia assim: Senhor, tem de misericórdia de mim, irmãos. Quando essa mulher ela pede a misericórdia de Deus, é porque ela tinha chegado no seu limite. E o que é interessante que a filha, ela quando está nessa condição que ela fala que a minha filha está, olha que interessante, irmãos. É porque é uma condição temporal. Ela não diz assim para o Senhor, a minha filha é endemoniada. Porque não era uma condição de ser. Quando ela diz assim, a minha filha está demoniada. É uma condição temporal. Talvez a sua calamidade, irmãos, que você esteja enfrentando, seja em qualquer área, eu quero te dizer nessa noite, que ela é temporal. Porque a Bíblia vai dizer lá em Eclesiástica que há um tempo determinado para todas as coisas. E eu creio que a sua calamidade vai passar. Porque operando Deus, amados, quem impedirá? Agindo Deus, quem impedirá? Querendo Deus, quem impedirá? E para finalizarmos. Lá no verso 28 diz assim: ó oh, mulher, grande é a tua fé. E eu te digo nessa noite: ó oh, homem, grande é a tua fé. Ó oh, jovem, grande é a tua fé. Porque a palavra de Deus lá em João capítulo 11, verso 40, diz assim: se credes, verás a glória de Deus. E aquela mulher, ainda que a situação estava toda desfavorável, aquela mulher, ela usou a fé. Ela creu que a sua filha seria curada. E que nessa noite, amados, você possa sair daqui crendo que o seu milagre vai chegar. Que nessa noite você possa sair daqui crendo que a sua cura vai chegar. Que nessa noite você possa sair daqui crendo que a porta de emprego se abrirá. Que nessa noite você possa sair daqui dizendo: Senhor, eu estou curado, eu estou curada. Porque ó homem, ó mulher, ó jovem, grande é. A sua fé, Aleluia.